Olá, boa tarde a todos. Bem-vindos à Green Week, uma iniciativa da Leroy Merlin. O meu nome é Paulo Zacarias Gomes, eu sou jornalista na revista Exame. Vou estar hoje a moderar este primeiro painel da iniciativa, que decorre a partir de hoje, dia 22, até ao dia 29. Envolve uma série de momentos que nos ajudam a refletir sobre o que pode ou deve cada um de nós fazer em prol do planeta num contexto desafiante e tão decisivo como aquele em que nos encontramos neste momento. Entre as muitas iniciativas Green Week que vão ter lugar nas plataformas da Leroy Merlin, incluindo workshops ou filmes, temos 7 mesas redondas, nestes 7 dias de que vos dei conta, dedicados a outros tantos temas relevantes sobre os quais procuraremos refletir. Hoje vamos falar de consumo sustentável. Para debater sobre o que é isto de consumir de forma responsável numa era de consumo sem precedentes, como todos nós conhecemos, como todos nós sabemos, por exemplo, temos muitas vezes o papel de promover boas práticas de consumo, temos connosco um painel composto por pessoas com perfis diversos e que vão trazer muito know-how e qualidade a este debate. Eu passo a apresentá-los. Adolfo Mesquita Nunes, advogado e consultor jurídico, foi secretário de Estado do Turismo, além de membro do Conselho Não Executivo da Galp, é também partner da Gama Glória, além de colunista político. Eunice Maia, há 6 anos, fundou com o marido Maria Granel, primeira Zero Waste Store, criou o programa educativo ambiental Zero e luta por um estilo de vida low waste. É assim, não é? Certo. Também Florinda Matos, professora no ISCTE Business School, fundadora e presidente da Associação para a Gestão do Capital Intelectual, consultora, investigadora nesta área, tem-se focado na gestão do conhecimento do capital intelectual com o objetivo de um desenvolvimento sustentável. E Nuno Gaspar de Oliveira, biólogo, especialista em ecologia e geografia, mais de 20 anos de experiência em biodiversidade e ecossistemas, e foi no grupo o primeiro gestor de ecossistemas de que há registro no país, no grupo Explorado. É assim também. Uhum. Esperamos a todo momento, não sei se teremos a nossa outra convidada, Joana Guerra Tadeu, mas enquanto não chega, vamos começando o nosso debate. Eu começo pelo Adolfo. Teve experiências nos setores público e privado. Nesta questão do consumo responsável, quem é que deve dar o primeiro passo? Quem é que deve dar o exemplo? São os privados? São os setores públicos? Todos, porque não há nada que possa ser consequente se não for um compromisso de todos, não é? A minha reflexão essencial tem sido sobre como é que nós conseguimos ter consumo sustentável, como é que lutamos pela sustentabilidade e, ao mesmo tempo, continuamos a assegurar melhor qualidade de vida para o planeta todo, tirar pessoas da situação de pobreza extrema em que vivem, porque nem sempre se consegue fazer as duas coisas, ou melhor, nem todas as políticas conseguem fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Eu acho que nós podemos estar todos de acordo com as necessidades e depois divergimos na melhor maneira de conseguir. Nesse sentido, é evidente que há, da parte do Estado, há regulações que são inteligentes e regulações que não são inteligentes, regulações que são melhores, outras que são piores, que divergem também de zona do planeta para zona do planeta. Há mercados mais organizados, há sociedades e economias mais desenvolvidas e que, portanto, respondem a um conjunto de estímulos e outras que não têm sequer ainda esses estímulos para conseguir corresponder a eles. Agora, há uma coisa que é verdade, não é só a questão do público ou do privado, sendo um problema global, ele exige, e é isso que o complica, ele exige que exista esse compromisso global. Quando nós olhamos para o comércio de emissões, ou nós olhamos para as emissões, nós podemos ver que os Estados Unidos ou que a União Europeia estão a reduzir as emissões, mas continuamos a ter problemas da China ou na Índia, por exemplo. Mas depois é preciso perceber o que é que isto acontece. E se estamos a utilizar as políticas certas para esse efeito. Portanto, eu acho que é um compromisso de todos. Agora, uma coisa é certa, o Estado não pode pedir aos privados aquilo que ele próprio não consegue fazer. Ele não pode impor aquilo que ele não consegue fazer. Isso é um princípio que eu tenho como claro. Acaba por ser uma solução, então, a várias necessidades. É sempre a várias velocidades. Eu lembro-me de um discurso da Indira Gandhi que dizia: como é que nós podemos pedir às populações muito pobres que não têm o que comer e o que beber que se preocupem com o ambiente? Portanto, há necessidades que são básicas e que nós temos de acorrer, e há também, nós, eu costumo dizer isto, nós não saímos da idade da pedra porque acabou a pedra. Nós saímos da idade da pedra porque a mente humana, o cérebro, foi encontrando formas de vencer os desafios, de nos tornarmos mais eficientes e mais produtivos. E, portanto,
é esse maior instrumento que existe, que é um recurso que ainda para mais não se esgota, que é a nossa inteligência e o nosso cérebro, é como é que nós o colocamos para tornarmos mais produtivos e mais eficientes, eficiência aqui entendida como gastando os menores recursos possíveis. E há, de facto, vários exemplos engraçados disso sobre o número de calorias ou de peso ou de materiais que hoje tem uma lata de bebida comparado com o que tinha há 40 anos, ou seja, porque vai-nos tornando também mais eficientes. Agora, há enormes desafios para vencer. Estão muito longe de estar sequer a meio caminho. Neste capítulo dos recursos e do desperdício, a Eunice tem um exemplo com o seu negócio. Consumir responsavelmente implica ter dinheiro ou rendimento para poder fazer? Pergunto-lhe, que tem um negócio a granel neste caso, que acaba por se calhar ter custos um bocadinho mais elevados, desmistificará isto se não for verdade, não é? Ser mais responsável hoje em dia implica ter disponibilidade financeira para o conseguir fazer? Muito obrigada, antes de mais, pelo convite, pela oportunidade de estar aqui hoje, neste debate e neste painel. Eu diria que é muito importante também falar sobre a diferença entre custo, preço e valor. E esse é também um trabalho urgente que nós precisamos de fazer enquanto projeto, que é comunicar esse mesmo valor com toda a transparência, falar de toda a cadeia de valor que está associada ao produto que temos à nossa frente. E dando exemplos muito práticos, se pensarmos na aquisição de um produto que é reutilizável e cuja vida é muito mais longa e cuja compra implica um investimento de 20 euros por comparação com algo descartável que custa cerca de 4 euros, objetivamente estamos a falar de um investimento maior. Quando fazemos o cálculo e pensamos na vida desse objeto, e também na possibilidade, por exemplo, de ele ter uma segunda utilização ou de poder ser reutilizado, já estamos a falar de uma percepção completamente diferente. Então nós precisamos de atuar também a esse nível, de dar este tipo de informação, de levar muitas vezes também o consumidor pela mão e de mostrar as oportunidades de mudança, precisamente nesta ótica de evitar um descarte, mesmo que ele seja responsável, de evitar o fim de vida, e acho que é essencial do ponto de vista do consumo nós falarmos mais de vida do que de fim. Quando pensamos, por exemplo, e estou a olhar para a Joana, que faz um trabalho brilhante de ativismo também nessa área, obviamente quando falamos, por exemplo, de um copo menstrual que anda à volta dos 24 euros, antes sequer de falarmos de sustentabilidade, nós precisamos de falar de acesso. E, portanto, temos de garantir que estes produtos estejam à disposição, não só do ponto de vista da sustentabilidade, mas, sobretudo, do ponto de vista da dignidade. Antes de voltar a si, queria apresentar a Joana Guerra Tadeu, que chegou, entretanto, ao lado. Ecofeminista, ativista pela justiça social e climática, com formação em ciências da comunicação, dá voz ao programa ambientalista Imperfeito, na Antena 3. Tem um percurso variado pelo jornalismo, pela investigação e pela banca também. Bem-vinda. Obrigada. Vou continuar a lição. Sim, claro. Continuaremos a fazer. Como é que se faz isso? Como é que se transmite essa mensagem às pessoas? Porque não é... Falávamos disso há pouco. Sim, é verdade. É mudança de mentalidade, mas se calhar um bocadinho back to basics, a regressar àquilo que era no tempo dos... Sim, podemos falar mesmo do nosso exemplo. Sim. Quem pensa, portanto, o granel não traz uma proposta nova, na verdade é uma prática bem antiga e eu acho que as pessoas acabam por aderir precisamente até por esse fator nostálgico e de regresso. Verdadeiramente a proposta de valor encontra-se neste compromisso entre o passado e assegurar um futuro que seja sustentável e, portanto, há aqui, para além dessa recuperação, há uma intenção, há uma missão que está comprometida efetivamente com a sustentabilidade. Porque um granel que não está comprometido com essa missão é um granel, exato, para o mundo. E diria que é algo completamente superficial e displicente até. Portanto, e começando por esse exemplo, quando nós pensamos neste tipo de consumo que é mais planificado,
Eu diria até que é extremamente arriscado do ponto de vista do negócio e é muito atrevido fazer esta proposta de valor, porque gera desconforto. A pessoa tem de planificar, a pessoa tem de trazer os seus contentores, ou seja, é um tipo de consumo completamente em contraciclo. É exigir às pessoas algo que não é de todo compatível com o estilo de vida que é célere, que é rápido, que é muitas vezes descartável e fácil. Curiosamente, eu devo dizer que, infelizmente, o sucesso acontece precisamente porque houve pessoas que aderiram, que aceitaram esta proposta. E eu acho honestamente, e não falo só por mim, pela Maria Granel, falo de centenas, são quase 3 centenas de pequenas lojas familiares por todo o país, que incentivam e que mostram às pessoas como é que é feito o processo. E o sucesso acontece porque as pessoas começaram a fazê-lo. Colocaram em prática este gesto de trazer o contentor, a pesar e registar a tara, reabastecer e pagar apenas pelo seu conteúdo e por esta quantidade exata. E, honestamente, por experiência própria, eu acho que é muito importante, e falávamos há pouco antes do debate, não é? Há um debate também antes do debate, falávamos há pouco da importância de, mesmo que seja por tendência, que venham todos os consumidores que nos chegam por moda. Nós precisamos de todos, não é? Somos todos ambientalistas imperfeitos e em potência. Então eu diria que no nosso caso, e é isso que me dá muita esperança e muito otimismo, no nosso caso o sucesso aconteceu porque as pessoas transformaram este gesto cool, num gesto ecológico. E faço sempre questão de falar disto, porque nós precisamos de uma ecologia para chegar cada vez a mais pessoas. Florinda, o Adolfo há pouco falava da inteligência que nos resta, não é? Enquanto espécie humana que temos de ter para fazer esta transformação. Onde é que vamos buscar este saber? Que indicadores é que nós temos de. Para onde é que nós temos de olhar neste momento e o que é que podemos extrair deste conhecimento todo à volta do consumo dos recursos para tornar mais responsável, mais sustentável e para que possamos todos continuar mais tempo nesta nave, digamos assim, que somos todos tripulantes temporários? Obrigada ocupado nos últimos 10 anos da minha vida, quando falo de capital intelectual ou de conhecimento. Nós temos imenso conhecimento, nós temos imensa potencialidade. O problema é a forma como ele está disperso, aquilo que nós chamamos de dados de informação. Nunca tivemos tantos informação. As empresas têm dificuldade em saber aquilo que é importante, os governos têm dificuldade em saber aquilo que é importante. Mas se nós, neste momento, temos máquinas, portanto, a chamada era do Big Data permitiu-nos ter acesso à tecnologia. Portanto, nós neste momento temos capacidade computacional para analisar dados que mostram de forma muito evidente o que é que está a acontecer no nosso planeta, o que é que está a acontecer na nossa Terra, o que é que está a acontecer. E, portanto, a minha ideia base é que é partir do conhecimento, da forma como nós vamos criar conhecimento, por exemplo, com os consumidores, com as empresas, com os governos, há uma grande carência do que se chama gestão do conhecimento, quer por parte das empresas, quer por parte dos governos, porque se eu tiver um bom conhecimento, eu tenho que tomar decisões acertadas. Se eu não tiver o conhecimento certo, não há uma tomada de decisão certa. Portanto, este conhecimento potencializado para os consumidores, para as empresas, para os governos, para as organizações de uma forma geral, portanto, permite-nos tomar decisões muito mais acertadas e permite-nos perceber o que é que está a acontecer na nossa envolvente comum, é este que nós temos que queremos que seja mais cool, mais ecológico. Justo. Pomos à nossa frente outros fatores que não esses. Eu tenho uma convicção que quando nós falamos em sustentabilidade, considerando os objetivos de desenvolvimento sustentável das Nações Unidas, com os seus grandes 3 pilares, sustentabilidade económica, social e ambiental, por mais que se fale em
primeiro lugar está sempre a económica. Depois, com toda a emergência climática, começa a estar também, nem que seja porque é um fator importante para as organizações, para as empresas, para os governos, o ambiente. Mas a questão social vai de acordo à parte do conhecimento do capital intelectual e é fundamental. Eu não posso crer, e já foi dito aqui pelo Adolfo, eu não posso crer que uma família que se preocupa em contar o salário para chegar ao fim do mês ou qualquer tempo para comer, esteja preocupada com os aspectos ambientais, por exemplo. Portanto, aliás, o que nós vimos, inclusivamente, agora na conferência de Glasgow, me faz crer que o caminho é investirmos na consciencialização, investirmos numa melhor qualidade de vida, investirmos na parte social. Se nós investimos na parte social, nós estamos a trabalhar com a parte ambiental. Se só nos focarmos na parte ambiental, nós nos próximos anos não vamos conseguir atingir os objetivos. Portanto, nós temos que nos focar no conhecimento que nós temos nas várias áreas, mas temos que nos focar na educação, nós temos que nos focar em melhores salários. Portanto, o acesso ao conhecimento, quanto mais uma população, um país, uma região tiver acesso ao conhecimento, mais ele estará preparado para criar novas alternativas. E acho que faz-se alguns estudos, ou tem-se feito alguns estudos, para avaliar o capital intelectual, por exemplo, dos países. E quando se avalia, percebe-se muitas vezes que há grandes diferenças entre os países. Não é por acaso que muitas vezes nós dizemos, ok, os países que têm melhor qualidade de vida, nomeadamente aqui para nós, no norte da Europa, têm melhor bem-estar, são os países que andam muito mais à frente em vários assuntos da sustentabilidade. Há uma relação causa e efeito entre investirmos nas pessoas e no conhecimento, na divulgação desse conhecimento e maior sucesso. Falando de conhecimento e de sistematização de conhecimento, há pouco não apresentei quem nos está a assistir. Já deve ter visto que o Pedro Alves, o nosso ilustrador, está desenhista ao vivo, está aqui a apreender as principais ideias desta mesa redonda. Vai ficando aqui com os principais pontos da sessão e depois ficaremos com todas as ideias sistematizadas nesta ilustração. Ia perguntar ao Nuno como é que é especialista na gestão do ecossistema e do arranjo das coisas. Como é que se faz, ou o que é que se pode fazer para, nessa raiz, desde o início, garantir que o consumo é responsável e é sustentável? Há formas de o fazer logo à partida, para que quando chega à minha mesa, ou para que quando eu usufruo de um determinado serviço, esteja a fazer de uma forma responsável? Olá, obrigado. Boa tarde. Um prazer estar convosco. O que é que fazer e o que é que há que não fazer? Também é preciso pensar um pouco no fantástico poder que tem a não ação perante isto tudo. Nós vivemos num sistema que é um sistema altamente complexo, o sistema ecológico é um sistema altamente complexo, e nós somos um produto desse mesmo sistema. E o consumo, para nós, é um acto natural, tem a ver com um ato não só de sobrevivência, mas acima de tudo também de qualidade de vida. E acho que é aqui que nós estamos um pouco presos na definição entre aquilo que é o essencial para a nossa sobrevivência e aquilo que é o essencial para a nossa qualidade de vida. Pelo meio, inventámos uma ferramenta fantástica chamada economia, não é? Portanto, a ecologia e a economia são duas irmãs gêmeas que nasceram ao mesmo tempo. Deve ter havido um Natal qualquer em que zangaram porque andaram desentendidas, não sei porquê, mas pelos vistos agora estão sem entender e finalmente a economia natural ou qualquer coisa assim do género junta as duas. E o que é interessante pensar nisso é que se a ecologia ajuda-nos a perceber como é que funciona o sistema, como é que funciona a nossa casa, a economia ajuda-nos a perceber que diabo vem a ser isso do bem-estar e o que é que nós queremos. O que é que nós entendemos por progresso? O que é que nós entendemos por crescimento? E então, a nível do consumo, diria assim que temos três aspectos que para mim são absolutamente cruciais de entender e de escrutinar. Não é? Talvez seja o meu lado de biólogo, gosto de taxonomia, de separar coisas. Não é? O primeiro tem a ver que nós temos que perceber que há uma diferença radical entre consumo e serviço. Não é? Entre produto e serviço, peço desculpa. Ou seja, nós muitas vezes, na área do consumo, estamos muito focados num determinado produto
e não entendemos bem, ou custa-nos mais entender os serviços associados ou o serviço como um produto que pode ser revolucionário. E realmente a questão do granel, o granel é um serviço, não é um produto. Uhum. Mas é um serviço que vem revolucionar a utilização de uma série de produtos. E a própria maneira como nós podemos fazer alguma servitização da sociedade de consumo é muito importante, porque algumas das coisas que nós hoje em dia entendemos como produtos, seja um carro, seja uma máquina de lavar, seja a própria maneira como utilizamos a rede elétrica, pode ser vista como um serviço e como um serviço que traz um output que é apropriável, que é extremamente importante, mas também um output público. Porque a economia e a ecologia têm tudo a ver com a produção de bens e serviços públicos. Ou seja, nós apropriamos de uma parte e o truque do jogo é não nos apropriarmos de mais do que aquilo que possa ser um output bem público que permita a sua renovação, o seu restauro, a sua regeneração. E temos aqui um aspecto construtivo disto tudo. O segundo aspecto que é muito importante é percebermos que o consumo não se dá no momento em que o utilizador final se apropria daquele objeto ou daquele item. Dá-se quando nós começamos a olhar para os recursos naturais. Portanto, a própria maneira como nós abordamos os recursos naturais é absolutamente crucial. Estávamos aqui há pouco a falar que, de facto, uma família que vive com dificuldades económicas aparentemente não está preocupada com o ambiente, mas está. Está preocupada se consegue respirar, está preocupada se consegue ter água pura para beber, está preocupada se tem um ambiente seguro para viver, está preocupada a saber se não lhe vai cair o céu em cima da cabeça, se não está à beira de um cataclismo, está preocupada a saber se o sítio onde vive não vai ser inundado ou não vai sofrer uma seca extrema, está preocupada com isso tudo. Agora sente-se impotente. Uhum. Nós estamos perante um fenómeno de que a grande massa das pessoas olha para Glasgow e sente uma enorme impotência, porque dá vontade de chegar ali, abanar e dizer assim, isto é uma questão de sobrevivência. Nós temos que tratar desta questão essencial de sobrevivência. E não estamos a falar de miserabilismo. Estamos a falar de sobreviver com qualidade de vida, não é? É esse aspecto que é importante. Se consumir de forma responsável obriga-nos a ser frugais. É obrigatório e sinónimo. Lembra-se daquela história da economia. A economia é uma mana tramada. A economia funciona quando também há dinamização de comércio, bens e serviços. E as unidades monetárias, o dinheiro, foi uma invenção excelente. Porque o dinheiro permitiu-nos uma coisa que nós até aí, a ecologia não tinha conseguido inventar, que é uma representação abstrata de valor. Ou seja, eu trocava carapaus por vacas, vacas por paus, paus por ferro, etc, etc, simplificando, não é? E subitamente há uma unidade de representação de valor, que é uma construção abstrata do Sapiens, não é? Nós somos uma criatura fantástica, com uma tendência um bocado lemming, mas pronto, nós já lá vemos lá chegar. Mas a representação de valor é fundamental e como nós dizíamos, esta perspectiva que nós temos de nós consumimos, e a economia precisa que nós sejamos consumidores, a economia atual, os modelos económicos atuais, quer mais liberais, quer mais conservadores, quer mais socialistas, todos eles precisam de que haja uma sociedade de consumo. A verdade é esta. Pelo menos no século XXI, a verdade é esta. Eu adorava estar cá no século XXII e século XXIII. Tenho imensa pena de não acreditar no afterlife, porque deve ser giro. Ver o que é que vai acontecer, ou deve ser terrível, não sei. Eu acredito que deve ser giro. E tenho que acreditar. Porque ainda por cima, lá em casa, tenho dois filhos, um filho e uma filha, que fazem parte de um movimento, de um grupo de seis jovens portugueses, que estão a meter 33 países europeus no Tribunal Europeu dos Direitos Humanos por não conseguirmos cumprir o seu direito a viver num mundo sem alterações climáticas. Portanto, estamos a falar de ativistas climáticos e vivo com dois lá em casa, agora imaginem a pressão, não é? Mas este aspecto é absolutamente fundamental, percebermos a origem do consumo, o que é que estamos a consumir, se aquilo que estamos a consumir é renovável, uhum, ou pelo menos é gerível em termos de stocks, em termos do capital que existe. Porque dessa maneira também, do ponto de vista da inovação e do ponto de vista do empreendedorismo, nós vamos estar a possibilitar às empresas, e eu acredito muito na iniciativa privada também, vamos estar a dizer às empresas que é possível pegar nestas constrições, nestes limites, e ser criativo, uhum, e dar a volta. O Porter falou nisso há mais de 20 anos atrás com um artigo chamado Hipótese Verde de Porter. Nós só nos lembramos do Porter pelos clusters e pouco mais. Mas ele disse que a regulação ambiental é fundamental para a inovação das empresas, é um dos grandes, mas grandes formas de conseguirmos dar a volta. E o terceiro aspecto do consumo é mesmo isto, como é que eu posso dizer isto de uma maneira simples? Nós não conseguimos fugir à necessidade de sermos consumidores. Agora, se há coisa que eu não suporto é receber lá em casa uma carta a dizer senhor consumidor, é uma questão, eu sou um cidadão, uhum, e ser consumidor, antes de sermos consumidor, é uma questão de cidadania. E cada ato de consumo que nós temos tem que ser um ato de cidadania. Não tem que ser um ato de ativismo, nem temos que viver sempre nesse stress perfeito, mas ser um ato de cidadania, percebermos o impacto que o consumo tem. É óbvio que consumir local é bom, mas às vezes eu penso assim, se eu fosse um produtor de mangas de Madagascar, a fazer um esforço enorme para ter uma plantação sustentável,
E a Europa subitamente diz, não, não queremos mangas de Madagascar por causa das emissões. Epá, temos que resolver os assuntos, eu não posso ser excluído do sistema. Portanto, é um ato de cidadania, não é só local, é também global. Uhum. Joana, vejo muitas vezes os ativistas envolvidos em disputas, muitas vezes com as grandes corporações ou com os Estados. É aí que está, de facto, o grande problema, digamos assim, de não existir, e há bocadinho falávamos de Glasgow aqui também, não é? De não existir uma solução, como é que se chega lá para esse consumo responsável? É preciso continuar a gritar, digamos assim. E pergunto-lhe já agora, aproveito para lhe perguntar outra coisa, que é como é que se implementam práticas mais responsáveis? É com recompensa ou com punição dos que não as têm? Primeiro, acho que vale a pena voltar a Glasgow. Glasgow foi uma decisão, não foi surpresa nenhuma, nós já sabemos que vamos sair todos de lados aludidos. Mas é preciso lembrar que a pergunta a que os povos tentam responder não é como é que nós vamos acabar com as alterações climáticas, é quanto é que eu tenho que pagar para continuar a viver assim. E foi isso que se respondeu, não é? Quanto é que eu tenho que pagar para, em vez do limite ser 1,5 graus, ser 1,8? E continua a ser este o objetivo da COP. A COP é o princípio do poluidor-pagador, quase. Exatamente. Uhum. E isso não vai resolver problema nenhum. E já toda a gente sabia que não ia resolver. Daí não temos ficado surpreendidos com os resultados. Mas é, de facto, é pôr mais lanchas no fogueiro, não é? Aquela coisa que os ativistas climáticos dizem do mundo estar a arder, e eles vão lá e explicam-se mais um bocadinho e dão-lhe o fogo. Pronto, isso de facto é muito frustrante, é frustrante para os Estados, porque há 4 ou 5 Estados, a quem depois também é dado todo o tempo de antena nos mídias, para as disputas de relações internacionais no costume. Continuamos a perpetuar o mito de que a Rússia e a China são os países, como os países mais poluidores do mundo, mas esquecemos, como aqui o nosso perito em sistemas acabou de explicar, que a China produz aquilo que é vendido no resto do mundo e aquilo que paga impostos noutros países, nomeadamente nos Estados Unidos. Nós temos uma empresa como a Amazon, que não estava se problemaram grandes corporações nos Estados. Acho que, primeiro, há muitas questões de relações internacionais que são utilizadas como argumentos para a discussão das alterações climáticas e que são só completamente absurdos, porque esta discussão devia ser feita com base na ciência e não com base na política. Uhum. No entanto, esta luta tem que ser política até que isso deixe de acontecer. Depois temos uma empresa como a Amazon, que faz 3/4 da sua produção na China, mas que paga impostos e lucra nos Estados Unidos. E depois temos o presidente dos Estados Unidos a dizer à boca cheia na COP26 que a culpa é da China e que a China é que tem que pagar. Isto a mim parece-me completamente esquizofrénico, mas tudo bem. Não sabia era que a Amazon pagava impostos. Paga poucos impostos, sim. Deixa aqui isto, espero que esteja a funcionar. Sim, nem sequer paga. Bem, para não falar da pessoa por trás da Amazon, não é? Que vai ao espaço. E depois também se falou aqui dos objetivos de desenvolvimento sustentável e diziam que uma pessoa que está a tentar chegar ao final do mês com algum salário e tentar sobreviver não está preocupada. E depois o único que vai dizer que estava preocupada, claro, temos que respirar e a água potável, etc. O preâmbulo dos objetivos de desenvolvimento sustentável e aquilo em que os objetivos de desenvolvimento sustentável se basearam para serem criados é de que todos temos o direito a contribuir para eles. Por mais pobres que sejamos, por mais ignorantes que sejamos, por menos privilégios que tenhamos, todos temos direito a contribuir para o desenvolvimento sustentável das nossas comunidades e das nossas nações. Por isso, começa logo o problema com o título deste painel. Uhum. Sou responsável. Não tem nada com o consumo. Tem a ver, como o Nuno disse, com a cidadania. Porque se o único ato político que eu posso ter para salvar a mim, à minha comunidade e às minhas pessoas e ao meu país dos impactos das alterações climáticas é comprar melhor, então o tema seria mais cidadania responsável para um consumo mais equilibrado. Eu acho que não podemos continuar a colocar o ónus da responsabilidade no consumidor. O ónus da responsabilidade. Eu não ouvi a intervenção do Adolfo, mas quando entrei o Adolfo dizia que não podíamos exigir ao Estado aquilo que o Estado não conseguia às empresas. O Estado não podia exigir às empresas aquilo que o Estado não consegue fazer. Esta ideia de que o Estado não consegue fazer, para mim, é uma falácia. Eu acho que o Estado consegue perfeitamente fazer, se tiver as condições para fazer. E parte dessas condições é conseguir regular as empresas, uhum, no sentido das coisas assim acontecerem. E depois é nós lembrarmos que o Estado somos nós. Nós não somos o governo, mas somos o Estado. E aí vem o poder, nós vamos para a rua gritar, e sim, vale a pena ir para a rua gritar, e sim, vale a pena fazer ações
de ativismo climático. Eu não sei se os filhos de Nunes tiveram se tem alguma coisa a ver com o Climáximo e com a ação que aconteceu na refinaria de Sines na quarta-feira, na quinta-feira. Eu fui lá fazer reportagem. E à partida vocês veem 100 pessoas a dirigirem-se para um edifício que tem quilómetros quadrados, não é? Um edifício, um complexo, e pensam, isto é ridículo, isto é David contra Golias. Mas a verdade é que no final do dia, primeiro, a produção mediática é imensa, e essa é uma parte fundamental da luta climática. Porque falava há bocadinho em três pilares, mas para mim a luta climática tem quatro, e o quarto é a cultura. Porque nós não mudarmos a cultura de consumo de informação, a cultura de entretenimento, todas estas culturas, a gastronomia, não é? Que andamos todos a falar em reduzir a carne, como uma das coisas mais fáceis que nós podemos fazer enquanto consumidores, que também nos permite poupar dinheiro. Portanto, aqui nem sequer há discussão se o mais pobre consegue fazer ou não. Portanto, nesse sentido, aquilo pode parecer David contra Golias, mas de repente, a verdade é que a GNR ainda por cima caiu no erro de deter e identificar apenas uma pessoa, e era a única pessoa racializada do grupo inteiro, portanto, ali, pontaria incrível, quase mais firme ainda. E depois, conseguiu-se encerrar. 100 pessoas conseguiram fechar os dois portões por onde entram e saem caminhões. Portanto, logo aqui tem, obviamente, o impacto daquele dia nos trabalhos daquela empresa. E mais importante do que isto, a Comissão de Trabalhadores fazer uma declaração pública e passada aos mídias de que está disposta a reunir pouco e máximo para desenhar um projeto de transição justa para a empresa e que os trabalhadores não sejam deixados para trás. Ah, então esse efeito da voz na rua. Isto funciona. Adolfo, eu pergunto-lhe se quer responder à questão do Estado, que a Joana falava, mas pergunto-lhe também, no que diz respeito a políticas públicas ou políticas comunitárias, como é que vê o poder de fogo daquilo que se convencionou chamar bazuca, PRR, transformação da economia com base nos tais pilares das transições gêmeas e que tem a ver com a sustentabilidade? Podemos ter daqui uma Europa nova, reindustrializada, mais sustentável, ou isto é tudo fogo de vista e vamos voltar a... Serão tantos painéis, fora aquilo que eu gostava de responder, e ainda bem que me esqueci de uma caneta porque não consegui apontar. Mas algumas das perguntas, sim. Eu, sinceramente, acho que nós, sobre nada, sobre nenhum desafio, temos uma só forma de o resolver. E as sociedades democráticas encontraram uma forma de, pelo menos, tentar organizar o processo de decisão, que é, perante o mesmo desafio, pode ser a fome, pode ser a questão climática, pode ser como é que damos emprego às pessoas, como é que nós organizamos as várias respostas que a sociedade tem para isso. E é através do sistema democrático, isto é através dos governos eleitos. Eu não conheço outra forma de termos melhores políticas públicas que não passe pela questão da democracia. E se nós estamos insatisfeitos com os Estados que temos e com os governos que temos, é no processo democrático, e com certeza o processo democrático não são só eleições, o ativismo tem o seu papel, estes debates têm o seu papel, tudo tem o seu papel, a ciência, a universidade, a academia tem o seu papel, é nesse âmbito que nós temos de fazer a mudança. A ideia de um ditador verde não é uma ideia que me agrade. Verde ou de qualquer outra cor. Porque me parece que corremos o risco de não ter processos que sejam democráticos e com isso eu não consigo conviver. Quando eu falava do discurso da Indira Gandhi, não era para dizer das famílias, era para dizer dos Estados, isto é, quando um Estado tem como seu principal desafio não ter água potável, ou não ter saneamento básico, ou não ter, ou ter 80% da sua população a viver em pobreza extrema, é normal que esteja bastante menos desperto para falar de emissões. Não é? Pronto, Joana, com certeza, mas ainda bem, mas pensamos de forma diferente. E eu estou a citar a Indira Gandhi, não me estou a citar a mim. E foi isso que quis dizer, isto é normal, dentro destes processos democráticos, que existam várias velocidades. Foi a pergunta a que respondi, essa frase vem nessa sequência. Há várias velocidades, porque as sociedades respondem com várias velocidades, têm desafios a várias velocidades. E por isso, estas cimeiras, que têm o limite da democracia desde logo, mas podem ser vitaminadas. E, portanto, a pressão deve existir, que é a mesma pressão que os cidadãos devem fazer com os seus eleitores. E a questão da economia, eu estou de acordo com parte daquilo que é dito, é que não existe, acho eu, é a minha opinião, uma espécie de definição, de regra, sobre o que é aquilo que é essencial e a partir do qual é supérfluo. Porque muito do que nós temos hoje
e que está felizmente acessível a todos, desde logo medicamentos, veio daquilo que era supérfluo, veio de pessoas que quiseram para si e só para si ter benefícios. Hoje temos transportes e há transportes públicos. Bom, mas o carro, quando surgiu, como aliás as viagens ao espaço está a acontecer agora, era só para 3 ou 4. Eu não faço a mínima ideia se das viagens ao espaço daqui a 100 anos ou no próximo século não se descobre em Marte ou noutro sítio qualquer um qualquer combustível ou um qualquer componente energético que nos resolva o problema ambiental. E um dia vai-se dizer, foi graças às viagens interespaciais, que se pudemos descobrir que existia. Portanto, é a ciência, é a tecnologia e é o conhecimento que nos vão permitir vencer grande parte destes desafios. Eu estou, reconheço os desafios ambientais, mas eu não sou nada negacionista. Acho é que aquilo que a história demonstra é que o malthusianismo não se comprovou. Isto é, é pela ciência, pela tecnologia, mas sobretudo pelo cérebro, que nós podemos vencer estes desafios. E acho que há, de facto, políticas. E o Estado tem regulações que podem funcionar melhor, outras que são a funcionar pior. O comércio de emissões não está a funcionar bem. E tem, mas a lógica estava certa, isto é, vamos, como é que nós encontramos um esquema de incentivos, como é que nós encontramos um esquema de incentivos, e portanto foi criado um, e aquilo que se está a perceber, como qualquer esquema de incentivos que se cria, é que há depois aquilo que não se vê, os incentivos perversos, e portanto está-se a comprar para poder, emitir mais. Eu tinha mais comentários, não sei o que para fazer, porque portanto já me perdi, mas o que é que, e a pergunta o que é que era? Sim. Ah. Neste caso, supostamente transformacional que o BRF pretende ser para a Europa. Eu acho que não tem sido, embora a nossa economia seja, de facto, muito mais pobre do que outras, não é por falta de dinheiro, não é o dinheiro que significa que as políticas estão certas, não é? E, portanto, não é a existência de uma bazuca que permite que tenhamos a certeza de que as políticas estão certas. Portanto, eu não consigo responder à pergunta porque sobre estes objetivos temos ouvido muito pouco sobre como é que eles podem ser concretizados. Mas preocupa-me na questão da reconversão profissional, porque a transição energética implica reconversão profissional, a ciência e inovação, como é que esse dinheiro chega e, sobretudo, como é que ele é colocado ao serviço da eficiência para que nós possamos produzir muito mais com muito menos e gastando muito menos. E essa discussão não há muita. Nós temos sempre uma discussão muito quantitativa. E, aliás, aquilo que se diz é nunca chegou tanto dinheiro como aquele. É a primeira vez na nossa história que vamos ter este dinheiro. Bom, mas das outras vezes, a outra vez que também foi o maior envelope financeiro que alguma vez foi criado, também não resultou. Portanto, acho que tem a ver com as políticas públicas. Agora, acho que políticas públicas com ótimas intenções não significa necessariamente que sejam políticas públicas que consigam ser consequentes. Eu gostava, exato. Ia mesmo retomar esta ideia de regulação, se me fosse permitido. Sim. De forma é que se pode entusiasmar as pessoas ou conduzir as pessoas a consumir mais responsável através de, eventualmente, benefícios fiscais ou outros incentivos, seja a quem vende, seja a quem compra. Eu gostava de falar aqui de duas abordagens, uma mais específica no nosso setor do Granel e outra mais abrangente. No caso português, e mais uma vez em contraciclo com a Europa e com o mundo, nós temos uma regulação que é perfeitamente obsoleta, apesar de algumas atualizações, a última das quais tendo acontecido em 2017, e que diz respeito à comercialização a granel do arroz. Portanto, nós estamos perante um quadro regulatório que tem décadas, que não tem em conta a modernização do setor do granel. Inclusivamente, deparamos aqui com uma situação que eu diria que é completamente paradoxal. Temos um movimento da sociedade civil para incentivar um sistema de refill, inclusivamente ao nível da cosmética e dos detergentes. E a verdade é que depois temos um quadro regulatório que está estagnado no tempo, que acabou de impor em 2017 a pré-embalagem do arroz, portanto, embalagens que são descartáveis, sejam elas de papel, sejam elas de plástico. E, portanto, temos um sistema que está preso a essa regulação obsoleta e temos uma sociedade e temos uma vontade pública e coletiva que quer estar comprometida com a sustentabilidade do planeta. Portanto, eu diria que isso é urgente. E nós estamos na luta, e posso falar do ponto de vista
do setor há 6 anos para que esta legislação seja revista e ainda não aconteceu. Portanto, acho que é urgente, isto falando deste setor. É comunitária ou é... Não, é nacional. Okay. É nacional. Aliás, aproveito para dizer que a nível europeu, e falávamos disso há pouco, nós temos, por exemplo, uma entidade que é a primeira associação profissional do Granel, que é a Resolvrac, que em julho, numa iniciativa que reuniu o setor, nos falava precisamente de um quadro francês em que o Granel está previsto, do ponto de vista da regulação, que todas as superfícies tenham uma percentagem de disponibilização a granel de produtos, ao contrário do que acontece em Portugal. E não só, há também fiscalidade indutora para que haja benefícios para quem consome a granel. Eu nem sequer estou a pedir isso, eu estou a pedir, sobretudo, ao nível da regulação. E depois, uma outra área de atuação, eu diria um pouco mais abrangente, que tem a ver com a comunicação, com o fornecimento de informação para a sustentabilidade dos produtos. Eu acho que precisamos, com muita urgência, até para evitar práticas de greenwashing, haja este fornecimento universal, exatamente tendo por base o conhecimento e a ciência, para que todos os players envolvidos na comunicação de informação se façam reger por transparência, por clareza. Eu acho que, mais do que consumidores, de facto, os cidadãos precisam de perceber. Eu não diria o ciclo de vida do produto ou uma análise de ciclo de vida do produto, porque é extremamente complexo, mas pelo menos de ter informação a algo que é guiado por um pensamento de ciclo de vida dos produtos. E é preciso saber quem fez, como fez, quais as condições, qual foi o trajeto de vida até chegar às suas mãos e depois não esgotar no produto. Nós precisamos de pensar no pós-consumo, porque isso também faz parte de consumirmos. Então, eu diria que precisamos, e estou a falar, por exemplo, de uma iniciativa da Consumers International e da ONU Ambiente, essas diretrizes já existem, acho que era importante, mais uma vez, regular e obrigar a que elas sejam postas em prática. Fazer também essa rastreabilidade. Sem dúvida. Que nós estamos a perceber. O que é que estamos a comprar e qual o impacto? Sim, sem dúvida. Florinda, há um chavão na sociedade que diz que muitas vezes, quase sempre, a academia e as empresas já vão de portas voltadas e que umas não alimentam as outras. Pergunto-lhe se isso também acontece no que diz respeito ao desenvolvimento de modelos sustentáveis. De que forma é que a academia devia poder estar mais concentrada em definir modelos e ajudar a decidir quem decide no país? Como é que se faz esta ligação direta, né, nesta iniciativa? Isso é uma boa pergunta. Portanto, acho que se eu tivesse aqui uma fórmula mágica, daria muito jeito ao nosso país, porque há anos que se ouve falar nisto. A academia está de costas voltadas para as empresas, ou está de costas voltadas para o Estado. E é real que muito daquilo que se faz na academia muitas vezes não serve os interesses, e então nesta área ambiental que estamos a falar, ou sustentável, mas também muitas das coisas que se fazem já começam a servir esses interesses. E tem-se feito um longo caminho de aproximação. Eu sinto que, essencialmente, eu diria nestes últimos 10 anos, a aproximação entre a academia, as empresas e os governos, ou quando eu falo nos governos, falo, por exemplo, entidades públicas, tem-se feito particularmente quando se conseguem fazer projetos conjuntos entre as várias entidades, mas projetos que têm um objetivo comum e, portanto, que têm um interesse e que vai ser concretizado em algo prático ou em algo que faz avançar a ciência. A mim, particularmente, fez-me sempre muita confusão ao longo do tempo, por exemplo, verificar que havia financiamentos de doutoramentos que nós temos, nomeadamente em Portugal, pela Fundação para a Ciência e Tecnologia, em várias áreas, e depois descobrir que, ok, mas
onde é que isto contribuiu para um avanço da ciência? Aquilo foi financiado com o dinheiro de todos nós. Onde é que aquilo contribuiu para as empresas? Faz-me confusão, por exemplo, perceber que uma empresa anda a pagar a uma entidade, às vezes estrangeira, para fazer inovação que nós conseguimos fazer nas nossas universidades. Portanto, honestamente, acho que o caminho está mais curto. Portanto, já se faz muitas coisas em parceria, mas temos que fazer mais. E temos que fazer mais, acho que a boa vontade é dos dois lados. É dos investigadores que têm que pensar, ok, eu não vou fazer aquilo que me está a apetecer ou porque eu acho que é interessante, mas vou à procura daquilo que é necessário, nomeadamente nesta área da sustentabilidade, do consumo sustentável, etc. E vou perguntar às empresas o que é que elas querem. Mas depois tem que haver uma abertura das empresas. É muito, muito, muito difícil conseguir este contacto. Eu tive recentemente uma experiência de uma aluna de mestrado que estava a fazer uma tese de mestrado sobre fatores de resiliência das startups em Portugal. E nós pensámos, ok, startups vão estar muito abertas, vão nos responder. Não consegui quase respostas, pronto. Ninguém tem tempo. O tempo é o nosso fator pior atualmente. É verdade. E é o tempo que nos condiciona para todos estes desafios da sustentabilidade. Nós andamos a correr atrás do tempo que não temos. E, portanto, acho que aí as políticas públicas terão que incentivar mais os projetos que vão ao encontro mais específicos, mais comuns, e que envolvam vários intervenientes. E é verdade que isso, a pouco e pouco, tem vindo a melhorar, face àquilo que era o passado, mas ainda há um grande caminho para se conseguir alcançar. Nuno, saindo aqui um bocadinho da ótica do consumo, gostava de perguntar-lhe o que é que opinião é que tem de Portugal enquanto fonte de combustíveis futuros, digamos assim, na mobilidade elétrica e na questão do hidrogênio, lítio e hidrogênio. Como é que o país, com a riqueza que se diz que tem, pelo menos de recursos provados de lítio, e com a ideia de tornar Sines, uma vez mais, num polo de exportação de hidrogênio verde, primeiro, faz sentido isto para o nosso posicionamento energético global? E segundo, se é de facto o melhor caminho ou não para um país como Portugal? Lítio, hidrogênio, carbono, faz tudo parte da tabela periódica. Vamos lá ver. A questão principal aqui tem muito a ver com o nosso contexto. Porque Portugal é o país e as suas circunstâncias e o seu contexto também. Ou seja, nós não conseguimos isolar Portugal de maneira nenhuma do contexto europeu e do contexto global. A ideia de que podemos resolver in-house o nosso dilema energético é uma ideia curta, que tem perna curta e que muitas vezes as pernas curtas levam a problemas que poderiam ser evitáveis. Não tenho absolutamente dúvida nenhuma que a questão dos metais raros e do lítio é absolutamente determinante. Aliás, por exemplo, nós temos um bocadinho, não é bem em Portugal, mas é um bocadinho mais para o outro lado, na China e na Mongólia, que eram inimigos milenares, né? Os chineses construíram o raio da muralha por causa dos mongóis, convém lembrar disso, porque deu um trabalho medonho. Portanto, não era mesmo gente. Mas hoje em dia tem um dos maiores acordos comerciais do mundo de exploração mineira de metais raros. Porquê? Porque a tecnologia, a tal tecnologia que nos vai salvar, precisa de materiais. Alguns desses materiais são extremamente, extremamente difíceis de obter. Mesmo alguns que eram bastante abundantes, nomeadamente eu penso no cobre, no molibdênio, numa série de outros, os estoques já são bastante curtos para a tal salto tecnológico que nós queremos dos séculos que aí vem. E o grande dilema de Portugal é muito perceber qual é o seu contexto. Para já, quase que perguntar, para que é que nós queremos energia? Vamos começar por fazer essa pergunta. Nós falamos, ok, independência energética, qual é que é o nosso driver? Qual é que é o nosso leitmotiv? Qual é que é o nosso motivo? Em que é que nós queremos investir energia? Sim, mas nós vamos colocando, assim, são saltos tecnológicos. Não? Eu não tenho a mínima dúvida que se não for Portugal explorar o lítio, outro será explorar o lítio, porque o lítio vai ser importante para a questão das baterias e a eletrificação da economia e dos veículos é inevitável. A questão é, eu acho é que existe uma maneira boa e uma maneira má de fazer as coisas, mesmo no limite. E não vou dizer se concordo ou não, vou mexer nessa questão. Mas mesmo no limite, uma exploração de lítio, e é uma maneira má de fazer as coisas. Há boas práticas que devem ser implementadas. E eu volto a uma questão que é muito importante. Eu não sou nada contra a utilização
público e privado dos recursos, mas havendo uma apropriação privada, eu também agrada-me que haja uma retribuição pública desses mesmos recursos e serviços. E aquilo que me preocupa e que nos preocupa a todos nós é que a questão dos recursos do fundo marinho ou do lítio ou outra que seja, haja mais uma vez um bias, ou seja, um desvio relativamente à apropriação pública de apropriação privada de bens públicos sem o devido reconhecimento dos bens e dos serviços públicos. E esse é que é o ponto fundamental. Nós temos que perceber se para todos, para a nossa economia, que é uma economia de contexto europeu, de contexto global, se faz sentido. Se podemos dar um contributo que é ótimo e que é positivo também à economia, e pensar um bocadinho que esta história da sustentabilidade é um bocadinho mais complexa do que os três pilares. Eu detesto os três pilares por uma razão muito simples. E foi-me explicado por um neurocientista. A razão é muito simples. Vocês pensem, três pilares, e na vossa cabeça estão três colunas. É ou não é? Fecharem os olhos, fecham os olhos em casa também. Três colunas. Isto é dramático, porque pensamos que as colunas estão isoladas. Isto é mesmo, o Humberto Eco explicava isto, com a importância da linguagem. É muito mais importante nós pensarmos que a sustentabilidade são dimensões que às vezes se misturam. O socioeconómico, o socioambiental, o ecoeconómico ou ecoecológico, ou como queremos chamar. E são domínios que por vezes são confusos. E a questão da energia é mesmo um exemplo desse. Ou seja, entre solar, barragens, lítio, hidrogênio, tudo isto são dimensões que não são estanques. Não há uma que é mais pilaresca do que outra, mas é muito importante percebermos que as dimensões sociais, as dimensões culturais, como se falou aqui, as dimensões tecnológicas, ultrapassam-nos a nós no espaço e no tempo. Portanto, qualquer decisão que nós façamos relativamente àquilo que é a dinamização do território e dos seus recursos, temos que pensar que nos ultrapassa a nós no espaço e no tempo. E essa é uma responsabilização que nós também temos que ter como sociedade. Joana, esta interseccionalidade entre estes domínios todos está presente no ativismo ou está... Deixa-me colocar-te a questão quase como uma provocação. A radicalização que nós muitas vezes vemos no ativismo climático não vai acabar por alienar os moderados e comprometer a revolução? Diretamente. Não há revoluções sem radicais, por isso acho que não corremos o risco de não haver revolução porque perdemos os moderados. Os moderados vão ficar sentados a ver. Não, acho que não é por aí. Acho que precisamos de mais radicais. Mas reconhece estes tons diferentes? Reconheço e sei que há muita gente que olha para o ativismo como uma coisa feia ou como uma coisa... Bem, é profundamente desconfortável. Aliás, se o ativismo não for desconfortável é porque o estão a fazer mal. Lamento. Não é suposto nós conseguimos fazer ativismo só fazer scroll no telemóvel. E quem vos diz isso está-vos a convencer de algo que não é verdade. Não é, lá está, não é a comprar produtos que eu vou salvar o planeta. Não é a partilhar um post de uma ONG. Pode ajudar momentaneamente, mas isso não é a ação que é necessária. Gostei muito aqui do Nuno ter omitido a energia nuclear. Acho que é sintomático da questão. Porque falou em várias, mas não tocou na nuclear. Eu falei do urânio. Ah, falou do urânio, tocou no urânio. Não foi por acaso, não foi por acaso. Não, isso é outro painel, malta. Isso é outro painel. Entreguei o urânio de bandeja aqui. Em termos de energia, acho que eu concordo com o Nuno. Eu acho que há uma coisa fundamental que nós... Há duas coisas fundamentais. Primeiro, temos no governo uma série de deputados e de partidos a defenderem a eletrificação do transporte rodoviário, mas não a exploração do lítio. Eu acho que isto também é outra coisa esquizofrénica. Não é? Queremos eletrificar tudo, mas não queremos a exploração do lítio aqui. E acho que eu concordo com o Nuno. Se vamos ter que ir pela eletrificação, e se isso economicamente e socialmente é o que faz sentido, então temos que arranjar uma maneira do ordenamento do território e da gestão da biodiversidade conseguir lidar com a exploração do lítio. Porque para estar a importar energia suja do outro lado do mundo, acho que é igual a lítio, para isso ficamos como estamos, não é? Portanto, acho que não é por aí. E a segunda questão é a questão da democracia energética, porque se nós vamos abrir explorações de lítio que vão ficar outra vez na mão dos mesmos, o problema vai se manter, porque a distribuição não vai ser justa, portanto vamos continuar a ter situações de pobreza energética, como temos em Portugal, que nós achamos sempre que é um problema, que também só acontece em África, que não é, e vamos continuar a perpetuar os mesmos problemas, porque como já toda a gente disse, isto é um problema social, nós não estamos aqui para salvar o planeta, estamos aqui para nos salvar a nós. E eu adoro que o Nuno acho que ainda temos 2 ou 3 séculos para fazer isto, acho que é mesmo visão de cientista, não é? Porque isto de 100 anos para o planeta não é nada, mas 100 anos para nós é muito tempo, eu não sei se daqui, porque segundo as estatísticas, não é? Eu já falámos isto várias vezes, a minha filha que tem 4 anos, aos 25 vai ter que viver com menos uma ordem de grandeza de água do que eu, se as coisas continuarem por esta ordem. Um português em média gasta 210 litros de água por dia, se nós continuarmos com a tendência de seca que temos em Portugal, ela vai ter que viver com 21. Não é menos um bocadinho, é menos uma ordem de grandeza. É uma grande diferença. Isso é assustador,
sobretudo para quem tem muitos privilégios e vê esses privilégios todos ameaçados. É que há pessoas que estão a lutar por direitos e há pessoas que estão a lutar a defender os seus privilégios. E isto é gritante. Quando há discursos de, como há bocadinho, não consegui arrebentar e ataquei o Nuno e disse que aquele discurso era paternalista. Quando nós achamos que os países mais pobres, os países que ainda não estão tão desenvolvidos, não conseguem financiar o seu próprio desenvolvimento, que não conseguem financiar o desenvolvimento sustentável da maneira como os países mais ricos o desenharam e que não estão na vanguarda do seu próprio desenvolvimento sustentável, é uma visão altamente condescendente e imperialista e colonial de querer implementar os nossos modelos de desenvolvimento, que claramente nos falharam, por isso é que estamos aqui a ter esta conversa, a países que estão noutras fases de desenvolvimento e que estão muito interessados em liderar os seus próprios projetos de desenvolvimento sustentável. Nós temos toda uma organização africana a pedir à Angola para financiar uma série de outros países a partir dos seus bens fósseis, que os têm, muitos, e ajudarem e usarem os seus próprios recursos para fazer esse financiamento. Temos Moçambique com as metas como é que se diz, corajosas, que a África apresentou na COP. E estamos a dizer que eles não estão interessados e não estão preocupados. Estão e querem estar na vanguarda. Teríamos mais dois ou três séculos para discutir. E não chegaríamos, se calhar. E já ultrapassamos muito o tempo que tínhamos para esta mesa redonda, mas valeu muito a pena. Gostei muito dos vossos vários contributos. São diversos, são complementares, são interseccionais. Não sei se a palavra existe. Muito bem. E está na moda. As palavras criam-se, não é? Então, aos nossos convidados do painel pela amizade e contributo que nos deixaram. É o tempo também para vermos o resultado final do Pedro Alves, o ensinista que nos acompanhou ao longo desta sessão e deixou em esboço as principais ideias que foram discutidas e analisadas neste painel. Obrigado, Pedro, também pela paciência de traduzir em gráfico aquilo que aqui fomos dizendo. A mim resta-me uma vez mais agradecer a todos aqueles que acompanharam este painel à distância, a esta primeira mesa redonda da Green Week sobre o tema do consumo sustentável. Fica desde já o convite para assistirem amanhã, a partir das 11, à segunda mesa redonda. Estarei eu também aqui a fazer essa moderação com o tema biodiversidade. Boa tarde e até lá. Obrigado a todos. Obrigada.